Olá, eu sou a Sofia Cotrim e estou de volta à Terapia da Casa da Leroy Merlin. Acredito que brincadeiras e atividades nunca são demais e que devemos estimular sempre que possível a criatividade e a imaginação das crianças. Será que há um mini artista aí em casa? E o que acham de lhes dar algum espaço para expor as suas obras? Vamos fazer uma verdadeira galeria. Vamos precisar de ripas de madeira da Leroy Merlin. Vou cortar as ripas com a ajuda desta guia, que já tem aqui os ângulos de 45 graus. Nós vamos montar as molduras a partir das ripas, mas se tiverem aí por casa algumas molduras que queiram reciclar, este é um bom projeto para utilizá-las. Esta serradura, daqui a bocadinho, vai ser muito útil. Vou aplicar cola branca. Tenho aqui uns agrafos bem curtinhos, que vou utilizar aqui nos cantos. E agora, com aquela serradura que eu estive a guardar, vou fazer uma mistura com a cola branca e vou preencher estes cantinhos aqui das molduras. Próximo passo, pinturas. Vou aplicar aqui atrás este pequeno triângulo. Vou utilizar um cordão e vou prender o cordão à moldura utilizando pioneses. E agora, com uma mola, vou prender aqui os desenhos. Este é o tipo de projetos que os miúdos vão adorar ter em casa. Um sítio para pendurarem todos os desenhos que eles fazem para nós com tanto carinho. Aproveite todos os espaços da sua casa. Torne-os especiais e adaptados às suas necessidades. Vão ver que pequenos ajustes podem fazer toda a diferença.